Ô turminha, eu falei pra vocês que eu ia vir aqui no outro dia limpar, eu, a patroa, as crianças, mas não deu coragem. Eu tirei 2 dias pra descansar. Aquele dia era um sábado, que eu gravei o último vídeo que vocês viram aí, era no sábado. No domingo nós ia vir pegar firme e eu desisti. Falei, quer saber, eu vou ficar quietinho em casa descansando. Ontem também tem um monte de problema pra resolver. Resolvi todos os problemas. Hoje nós viemos fazer a limpeza. A patroa tá agarrada lá em cima na limpeza. Daqui a pouco nós vamos dar um pente fino aqui também. E eu vou guardar os projetos ali, né? Que ficou na parede ali. O André vai mandar um novinho desse aqui pra mim. Mas eu vou guardar esse daqui, porque esse aqui é a relíquia, né? Ó, e eu tenho o outro da casa também que tá lá em cima. Depois eu vou levar lá, vou tirar essas fitas. Ó, deixa eu mostrar de novo aqui pra quem não viu, ó. Ó, assinatura de toda a galera que trabalhou aqui. Pessoal da Engerral, ó. 7 pessoas, né? Eles estavam em 7, mas eu, o Leandrinho, 9. E tá aí a belezura aí, tá tudo funcionando, tá tudo certinho. Hoje eu prometi pra vocês, já bastante vídeo atrás, eu prometi que eu ia mostrar a pista, que agora a gente tem uma pista particular pra andar aqui, dentro da chácara. Eu até precisaria ver se eu consigo algum aplicativo no celular, não sei como é que funciona, pra mim ver quantos metros eu tenho de pista aqui. Mas hoje eu vou mostrar de qualquer maneira, aí vamos só dar um pega na limpeza, acabar de cobrir os canos que eu tenho que cobrir. Esses canos, no dia da chuvona braba, o cano começou a boiar, entrou sujeira embaixo. Vou ter que rapar para ele descer de novo para poder cobrir de terra. Eu jogo uma camada de areia primeiro e depois eu jogo a terra, né? Para ele ficar bem firme, para ele não amassar, né? Pedra, se passar com peso em cima, se tem uma pedra, fura o cano, né? Então, nós vamos fazer tudo isso aí no capricho. E eu vou mostrando para vocês aí e daqui a pouco já vou mostrar. Vou andar aqui por tudo aqui para vocês verem tudo isso daqui, tá bom? Aí, minha patroa tá agarrada na faxina já, ó. Mostra a mãe lá. Sempre com a vassoura. Aí, ó. Bom, aqui, ó. Olha o outro projeto aqui. Essa mesa aqui, turminha, essa mesa é aquela que eu fiz pra pôr lá na varandinha lá de casa, lá. Tem uns vídeos aí que eu pus umas redes lá, não tem um ranchinho. Essa mesa aqui foi eu que fiz, tem no canal também. Mas não vai ficar aqui, vai ficar lá fora. Eu só quero guardar esse projeto aqui, ó. Vou guardar os dois, né? Então tá aqui. Bom, vamos pegar firme então. Daqui a pouco nós vai lá pra baixo pra cobrir o cano de baixo, que é o mais importante. Olha, turminha, a situação do peão. Olha o pé. Barro. Durou que você tá varrendo, eu tô sujando, né? Ah, nem varri ainda, tá tudo sujo. Ô, turminha, aqui, ó. Nós separamos tudo que é reciclado, ó. Aqui tem bastante resto de fio, é tudo pedaço, né? Os pedaços mais longos eu guardo. Os pedaços curtinhos é reciclagem. Aqui também, ó, tem umas conexãozinhas, as coisas desses eletrodutos. Eu uso tudo, a hora que precisar de uma ampliação, qualquer coisa. Papelão. Então daqui a pouco eu entro com a caminhonete aqui, cato tudo, separo, já levo tudo para reciclagem. Bom, aqui é o seguinte agora, vocês viram que basquete que foi aquilo ali, né? Eu não terminei ainda, eu até parei de gravar porque é muita gravação. Daqui a pouco eu vou fazer o seguinte, a hora que eu assentar tudo a terra, eu dou uma compactada, depois eu ando com a caminhonete em cima, essa parte eu quero mostrar, aí eu ando com o pneu em cima. Ali o cano é de PVC de 10, 4 polegadas, né? Quando a gente joga areia, joga água, a areia forma uma cama embaixo. Como ele é redondo, você pode passar com a caminhonete em cima. Quanto mais compactar, mais firme ele fica. Ele não dobra, ele não entorta. É que nem eu falei no começo, não pode ter pedra, galho de árvore, essas coisas não. Tem que ser terra limpa. Aí você vai compactando, pode passar com o trator em cima, depois que não acontece nada. Apesar que mais pra frente eu vou fazer um concreto ali e vai ficar indestrutível, mas não tem erro, vocês não se assustam, a hora que eu passar com a caminhonete em cima, não acontece nada, pode ficar tranquilo. Terminar.
Ô, canseiro, o velho não aguenta mais, cara. Mas esse serviço é muito ruim. E tá calor. Ai, que saudade dos meus 20 anos. Não. Olha um barulhento. Ó, rachador. Quem disse que aqui não tem rachador? É. Tem também. Agora aqui, em vez de eu ficar socando com aquele soquete de concreto lá, eu entro com a caminhonete aqui e passo, tá vendo que deixamos um morrão de terra em cima aí? Apesar que nós sapateamos bastante ali, né? Mas agora a caminhonete acaba de fazer o serviço. O pneu da caminhonete é largo, é relativamente macio, né? Então ele acomoda essa terra, que nem aqui a gente fez a mesma coisa, ó. Só que isso aqui eu não filmei, mas foi a mesma coisa. Enchemos, tá passando o cano aqui, e eu passei com a caminhonete várias vezes aqui. Agora eu vou passar com ela e vocês vão ver a terrona macia. Que servição que ela faz. Aí ia bater meia hora pra socar tudo isso aí. Ah, e depois também vou dar um trator, lá, né? A última lá, às vezes eu dou uma freada com medo de bater no barranco, então forma um buraco lá. Ali agora eu conserto e soco com a mão mesmo. Mas tá pronto aqui, né? Tá sossegado agora. Ah, depois passa o trator, né? Não, depois vai ter que aparelhar pra pôr concreto, né? Uhum. Mas pelo menos tá compactado. O cano tá sã e salvo lá debaixo da terra. Turminha, eu falei que eu ia mostrar a nossa pista de teste, né? Para os nossos brinquedos, né? Ó, vocês estão vendo aqui? Aqui é a entrada da chácara. Então aqui, ó. Aqui tem essa subida, vai lá em cima. Lá tem por onde passar também. Eu vou começar aqui por baixo, ó. Então vamos supor que eu tô entrando aqui. Ó. Entrei, vocês estão vendo? Então aqui, ó. Eu tenho esse acesso. Esse acesso sai lá no portão e esse acesso. Então eu tenho três acessos. Aqui não conta porque aqui o máximo que vai passar é uma moto, né? O máximo que vai passar é uma moto. Então vamos supor, eu quiser entrar aqui, ó. Que você sabe que eu vou pôr o elevador aqui, né? Bom, entrou, né? Ó, já tô de frente pro elevador. Meu elevador vai ficar aqui. Então eu já entro com o carro aqui e já tenho acesso. É um acesso muito fácil. E esse portão, ele é o portão mais largo, então dá para manobrar até um caminhão aqui, ó, de lá entrando aqui, né? Então, elevador, sensacional. O resto das máquinas eu não sei ainda. Tô pensando o que, que eu vou fazer. Bom, deixa eu mostrar o outro acesso agora. Aqui, ó. Bom, então de novo, ó. Aqui, aqui. Agora eu vou ir andando, vou caminhar até lá na frente para vocês verem. Ó, aqui tem essa esquina, né? Outro portão, pátio. Ó, não sei se vocês conseguem reparar aí o comprimento que é essa reta aqui. Vocês lembram do vídeo do poço? Aqui, ó, eu tinha uma rampa. Subia lá em cima aqui, ó, por uma rampa. Foi mais da metade da rampa só para tampar aquele poço lá. Não sei, nem calculo quantos metros de terra foi para tampar lá. Mas, ó, e aqui também tem essa parte de baixo, tá vendo?
essa parte de baixo. Aqui eu ainda não sei o que eu vou fazer. Provavelmente eu vou fazer um pomar, alguma coisa. Aqui é o barranco, né? Esse talude aqui, da parte de cima. Ó. E eu tenho mais uma entrada aqui, nesse portãozão. Então aqui, ó, é uma reta enorme. Eu não tenho base de quantos metros tem essa reta. Mas acredito que uns 100 metros, mais ou menos. Ou um pouco mais até. Então aqui é o buracão, né? Esse portão é um portãozão provisório que eu fiz, eu com o Nardo, de telha e madeira, só para restringir a entrada. É um portão bem largo, 4,30 m, se eu não me engano. E o muro, né? Vocês lembram que eu falei que estava construindo um muro? É esse muro aqui. Aqui é a curva, né? Ó, o balãozão. Ó, o balãozão, olha que subida. Aqui tem essa subida aqui, sensacional. Aqui a parte mais legal é aqui, ó. Então tem essa subida. Tudo muro, o muro já tá tudo pronto. Aqui é uma curva, olha que curva. Aqui é o S do Sena, né? Bom, aqui em cima tem mais um pátio. Aqui tem mais um pátio enorme, ó. Aqui é o ranchinho que a gente construiu. Deixa eu mostrar daqui. Ó. A curva. O rancho. A casa. E mais um pátio enorme aqui. Ó. Aí a pista que eu falei, que eu consigo dar a volta na chácara inteira. Aqui tem os dois pinheirão, né? Vou amarrar a rede aqui, né? Pra tomar uma cachaçinha, escutar uma moda de viola. A casa. A torre da caixa d'água lá em cima. Que eu vou pôr uma caixa d'água lá em cima. Aqui ainda falta tampar tudo esse cano. Nós vai deixar para amanhã, que nós tá muito cansado hoje. E aqui, ó. Aqui eu tenho acesso. Eu consigo passar por aqui. Tá vendo? Aqui é onde tava o poço, ó. Aqui é onde tava o poço. Que nós tiramos toda a terra daquela rampa e jogou aqui. Então, pra vocês queriam ver como é que era a chácara inteira, é desse jeito aí. E o acesso é aqui, ó. Passa aqui. Então, daqui tem a parte de cima da casa, né? Tem um pátio enorme aqui também. Um pátio enorme. Meu pezão de flamboyant. Olha, graças a Deus começou a florescer. E a mangueira, ó. Aqui tá carregado de manga. Aí tem mais esse muro, né? Onde foi passada a energia elétrica. Aqui, ó, a mangueirona. Mangueirona, pé de flamboyant. Aquela ali é um IP, se eu não me engano, é um IP. Aquela grandona. Aí a residência. Barracãozinho. E aqui é onde começa tudo, né? E aqui é um jardim. Aqui é um jardim. Da foto a gente dá um talento, né? Deixar mais bonito, plantar uma grama. Deixar tudo bonito aí, ó. Aqui tem duas araucárias enormes, ó. Olha. Aquela ali é um pé de castanha. Aquela ali da frente eu não sei o que que é. Essa aqui, quando a gente comprou a chácara, ela já tava morta, essa daqui. Ela tá apodrecendo, ela tá descascando. E tem um buracão aqui também, ó. Não sei o que que é. Tá ficando oco embaixo dela ali. Não sei, de repente foi por isso que ela morreu. Algum bicho fez um buraco. Aqui tem um enxo de abelha aí. Bom, então é isso aí. Então, voltando do início de novo. Passou o portão. Aqui. Ali passa uma moto. Aqui sobe um carro. Tanto pode virar por aqui, como pode virar por lá. E tem tudo esse acesso aí para nós brincar com as nossas invenções, né? Para experimentar, testar. A patroa já tá trazendo um monte de flor para plantar. Isso aqui tava tudo lá em casa, ó. Tem um monte de muda disso aqui lá em casa. Olha as mangas, tá caindo até no chão, hein? Muita manga, ó. Olha, tá carregada de manga. Tem perigoso cair na cabeça. Isso aqui a patroa já tá plantando. Tá trazendo lá de casa pra cá as mudas que ela faz lá. E tá trazendo tudo aqui. Tudo sobra de material. É muita coisa pra arrumar. Essas pedras aqui eu quis guardar. Tinha bastante jogado aí, né? Foi uma montuana, eu guardei. Tem aquelas guias também lá na frente. Tem umas guias. E é isso aí, turminha. Show de bola. Acá a patroa já limpou tudo. Olha quanto saco de lixo. Ó. Aqui também eu já cobri o cano. Vai até lá na frente. Agora falta só rejuntar aqui.
terminar a parte do encanamento de água lá de cima, para pôr a caixa lá em cima na torre. Olha quanto saco de lixo. Eu não vou entrar lá dentro agora que eu tô com o pé sujo. Mas é isso aí, turminha. Show de bola. Coisa linda de Deus. Olha o carretelzão que a patroa queria, ó. Eu pedi pro André deixar aí para nós. Para fazer um, não sei o que ela vai fazer, uma mesinha, alguma coisa. E é isso aí. Show de bola. Aí, turminha, a bruta tá carregada. Olha, lotou. Já vou aproveitar e devolver essas pranchas aqui, que é alugada. Esse carrinho que é meu, não deixo ele aqui, porque se deixar aqui, a pedreirada destrói ele. Então esse aqui eu trago só quando eu preciso. Aí, tá tudo aí. Já levo lá na reciclagem, dou de presente pro amigo meu lá. E show de bola. É isso aí. Olha lá, ele tá dando flor, ó. O flamboyant tá enchendo de flor. Ô, turminha. Quem que viu o vídeo da fechadura de castelo aqui, ó? Tá bom, quer mais? Só que eu esqueci da chave, mas só de encostar com a mão, ó, não faz barulho mais. Bom, tá tudo limpinho, a patroa limpou tudo aí, ó. Falta lavar, né? Ainda tem que lavar. Eu quero ver se eu consigo algum produto para pintar isso daqui. Porque daí capaz dele ficar mais forte ainda. Algum produto que sele mesmo o concreto, né? Eu vou pesquisar para ver como é que funciona esse negócio. E tá aí. Já o andame eu vou deixar aí, que provavelmente eu vou precisar dele com as rodinhas. Então, beleza pura, eu vou ficando por aqui então. Hoje o dia foi um basquetão, não sei se vocês vão gostar desse vídeo, mas tá aí, foi feito com carinho e muito serviço, muito suor e lágrimas que nós derrubamos hoje aí, tá bom? Então é isso daí, vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @leandrotorneiro, segue lá, quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura, fica todo mundo com Deus aí, valeu!